Será? Dizem que se você entrar na mata com a intenção de derrubar as árvores ou matar os animais, ele se faz presente e te dá uma lição que você nunca mais vai esquecer. Com seus cabelos vermelhos cor de fogo, corpo forte, muito ágil, os pés virados para trás, a fim de confundir os inimigos, ele solta um assobio agudo e estridente, assustador. O seu nome? Curupira, o defensor e guardião das matas e florestas. Dizem que é lá que ele vive e observa tudo o que acontece de noite e de dia. E se alguém quiser fazer algum mal à natureza, o Curupira, entre outras coisas, faz com que essas pessoas fiquem perdidas na mata, dando voltas e mais voltas, sem nunca mais encontrar o caminho de casa. O dia 17 de julho foi estabelecido como o dia de proteção às florestas e também o dia do Curupira, esse personagem do nosso folclore que eu acabei de descrever. Esse dia foi estabelecido com o objetivo de sensibilizar as pessoas a respeito da importância de se preservar e proteger as nossas florestas. Por quê? Porque as florestas são essenciais para a vida na Terra. As árvores e toda a vegetação purificam e refrescam o ar que respiramos. Elas até geram chuvas. As matas e florestas são o abrigo, a casa de diversos animais. Protegem o solo e as águas que formam os rios e as nascentes. E o que acontece quando as florestas são destruídas? À medida em que as árvores e plantas tão importantes vão sumindo, os animais perdem suas casas e também seus alimentos, o clima vai esquentando e o nosso planeta vai ficando cada vez mais quente. E isso não é nada bom, pois as consequências são terríveis. Você sabia que árvores em outros lugares estão morrendo por causa de toda essa mudança do clima? Viram só como as florestas são importantes? Crianças, falem com seus pais, com suas famílias, falem com todos os adultos que vocês conhecem a respeito de como é importante proteger as nossas matas. E também diga a eles que nós podemos ajudar. Como? Fazendo a nossa parte. Porque tudo que a gente precisa é muitos curupiras e a floresta em pé. Pessoal, espero que vocês tenham gostado. Um beijão para vocês e até a próxima.